Bom dia, Atacos e Atomis! Tamo aqui no Minezinho, faz muito... Eita, por que que foi isso? Deu um ferrando brilho. Tá bom. Mas enfim. E aí, Atacos e estamos Tamo aqui no Mine. E como vocês podem ver, até mudei skin já. para deixar como tá o modo. E como vocês podem ver aqui, ó. Aqui ó, tá bem direitinho. Tá bem bonitinho, né? Yeah. E bom... Já terminei a nossa casa e tal Andei farmando Um pouquinho de madeira pra poder terminar Também fiz Algumas minerações Tô com esses itens agora Deixa eu pegar aqui no Outro Baú, qual dos é dois mesmo? Acho que é esse aqui É, tem isso aqui Tem bastante madeira, como vocês podem ver ali no meu inventário yeah. E bom só pra avisar ficando noite. Eu ativei o manter inventário, tá? Porque, tipo, eu... Se eu não me engano, foi na série de Pokémon que a gente fazia. Que a gente até terminou já faz muito tempo. Que eu falei que eu, se eu for pra zerar o Minecraft, assim, sem ter o um manter inventário, vai ser só no 100% vanilla. Esse aqui a gente tá usando Addons. Então não. Isso aqui a gente vai continuar com manter inventário. E aqui eu quero mostrar um negócio pra vocês. É por isso que eu tô com o tesouro. Eu peguei as folhas das árvores, que tinha até árvore aqui. Não sei se alguém lembra, mas tinha. Fiz a escadinha que eu falei que eu ia fazer. E aqui, ó, um corredorzinho que leva até a caverna que a gente tava minerando. Acho que foi no episódio 2, 3, por aí. Foi logo no início que a gente começou a fazer uma mineração. E. Acho que é só isso mesmo que eu tinha que falar. Tem alguns minérios lá embaixo, mas eu não quero ir agora por causa que eu não tenho uns negócios pra fazer ainda. Calma lá. Ai. Volta. Ai! Não, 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 é o seguinte. essa chuva, que maravilha. Tá. Hum. A gente vai fazer o seguinte. Buscar comida. É isso que a gente precisa. Por causa que nosso estoque de comida tá ó. Uma verdadeira porcaria. Mais de boa. E a, e a nossa plantação não tá dando, dando muitos resultados pra falar a verdade, não tá cara infelizmente não dá e eu tô com esse peixinho por causa que eu tentei domar aqueles gatos e, e no fim não dá cara não aparecia aparecer domar infelizmente só é só dá pra alimentar eles na verdade só porque eu tô com uma grama não tirando meu inventário oxi eu tô com comida tô com duas maçãs é, como vocês podem ver, a gente tá numa situação bem precária. Ai, que maravilha. Tá. Eu tinha dito também, logo no início, na série, que eu não ia matar animal. Só que, tipo... Tá complicado a situação. Eu não quero. real não quero. Tá muito complicado. A plantação não tá ajudando, mesmo eu tendo bastante coisa ali, então não sei o que eu faço. Tanto que até ó, eu tive que fazer isso. Triste, mas tudo bem. Não queria. Eu tava morrendo de fome, eu tava enquanto tava pegando as árvores, as árvores não, as plantas, as folhas, eu fiquei com fome, não tinha pão. Só tristeza. Mas de boa. Mas bom. Deixa eu... Outra coisa que eu quero tentar fazer é. limpar um pouquinho essa área aqui. E dar uma explorada mais para lá. E também. Deixa eu voltar aqui para casa. Que a gente pode fazer um negócio. Deixa eu pegar meus ferros. Acho que é com ferro. Uh, vou pegar. Tá, eu acho que é isso. Eu acho que a gente vai poder fazer o um negócio. Cadê? Cadê? Aqui! Deixa eu ver. 15 de dano, 8. Tá, isso aqui. Isso aqui é a melhorzinha. Vamos pegar. Olha! Deixa eu ver como é que ela fica na minha mão. Hum. Deixa eu colocar vídeo É frente Ó oh, que maneiro Eu virei um paladino por causa que agora eu tenho Espada e escudo Que maneiro A espada de pedra dá quanto de dano que eu nem lembro Ô oh, caramba Não lembro quanto que ela dá tá de dano Que não tem nenhum mob por perto, né? Deixa eu ver Ah, tá ficando de noite Perfeito A gente pode testar Au Tá A picareta dá quanto de dano? Quatro Quatro Cinco Ó, dá cinco de dano no machado de ferro hum. Eu posso fazer Backpack Isso aqui Mochila com couro Hum Eu queria fazer uma mochila Tá, deixa eu ver, eu dei um SPAWN aqui no esqueleto, será? Quero testar a espada Ela dá 15 de dano? Ué, não dei SPAWN Ué Ali tem uma aranha As aranhas vivem me atacando, não sei porque cara, acho que... certeza porque é por causa do lado De Search Online Certeza, tá, deixa eu ver Com machado elas não morrem instantaneamente Dá um bom dano, dá um bom dano Caramba Ô, oh, dá um dano, hein Dá um dano Deixa eu testar De novo Deixa eu ver, tem mais alguma aranha Tem um creeper ali Tá, eu não sei se a vida de todos os mobs São iguais, iguais, beleza Tá, quase que eu mato ele Quase que eu mato ele, tá eu acho que são iguais mesmo, são iguais. Deixa eu testar ali, acabei de ver uma! Aranha. Travou! Agora meu capacete meu capa quebrou! Tem uma ovelha fugiu? Deixa eu ver. É. Dá bem. Pouco dano. Comparado a, a espada que eu tenho. Dá bem pouco dano. Que tipo, é 7 de dano. Então tá explicado, né? Ai. Pronto. Quebra bloco? Quebra. Legal, né? O Adam. Gostei. Eu quero tentar fazer a. A. Elucidator. Elucidator? Não é o nome. Não lembro agora. Deixa eu colocar pra esquentar esse peixe. Deixa eu ver o que mais. Eu tenho uma coisa para colocar aqui, será? Ah, é o cobre. Cobre. Deixa eu ver. Osso. Aqui. Ferro. Não tenho aqui, então deixa eu ver se consigo abrir um espaço. Miam, hum. miam, miam, miam. Cara, eu vou pegar essa picareta daqui. Vou pegar as picaretas. Beleza, né? Deixa eu coisar já as minhas madeiras para aproveitar e já guardar. Deixa aqui, deixa tudo organizadinho, cara. Tá, colocar o arco aqui. Eu não tenho coisa para arrumar o arco agora, né? Tipo assim, esqueci o nome. É, Lápis azul, né? É com lápis azul, eu acho. Não lembro agora. Eu acho que é. Tenho quase certeza que é. Vou colocar isso aqui. aqui. Isso hum, aqui eu não vou precisar. Então, bota aqui. Nem isso aqui que eu vou precisar. Prontinho, bem organizadinho. Deixa eu liberar um pouquinho de espaço no slot, porque eu não gosto de deixar full lotado. Não curto muito. Tá, tá de noite, né? Tá, vamos dormir. E amanhã tem que fazer coisa que eu não gosto. Mas tá bom. Ai ai, tá. Não é o jeito, infelizmente. Deixa eu colocar pra assar já. Já falei, eu não gosto de matar mob no Minecraft assim, ah, sim, mob inofensivo, no caso. Não gosto, cara, não gosto. É algo mio que eu tenho, eu não gosto. Mas tudo bem. Ou a gente nem vai precisar, deixa eu ver. Deixa eu ver. Se der certinho aqui, eu acho que a gente nem vai precisar. Ué, cadê? Não dropou outro? está totalmente crescido? Ah, achei que tava. Deixa eu ver, tem uma aba aqui. Aba não, a coisa. Aqui tem mais. Isso aqui está crescendo. Tá crescendo? É, tá crescendo. Vamos deixar o restante aqui, né? Obrigado. Coloca aqui. obrigadinha Daí a gente vem. BIM bim e yeah. colocar um ovinho, me o ovinho que aí com o ovinho a gente pode fazer bolho, como bolênia no Minecraft, Vou colocar lá no baú para a fazer pão. Tipo eu acho que a gente não vai precisar mais ter ovelha, né? Já eu estou pegando o então o que já tem ali é o que eu vou continuar tendo. Pronto. O que eu vou precisar para fazer o lobo não, um bolo? Uh, dois açúcar. Três balde de leite, balde eu tenho, se não tenho vaca. Que até agora eu não achei nenhuma vaca, para falar a verdade. <laughs> eu tenho um ovo aqui no, nesse baú. Ou tá no outro? Ah, tá nesse aqui. Perfeito. Uhum. Coloca aqui. <laughs> Ai. Acho que é bom a gente ir atrás de uma vaca também, né? Deixa eu, pe é. Deixa eu pegar. aqui. É. Bora atrás de uma vaca. Mas é mais para Não, peraí. Se a gente vai atrás de vaca, então a gente precisa já deixar um coisinha para ela. Cadê aqui? Só que eu vou precisar demais. Não sei se é com essa coisinha aqui que se faz as cercas, mas acho que é. É? Não é. Tá. Aqui. Fazer uma, eu acho que tá de boa. Não vou fazer tela grande, então. <laughs> 40 já basta. Hum. Ai, minha garganta. Coloca aqui, e... perfec'to! Pronto. Bora atrás de uma vaca! Quer dizer, primeiro a gente vai fazer o cercado. E se eu tentasse fazer uma série hardcore? Assim? Só tentar, porque com certeza eu vou morrer no, primeir no primeiro dia. <laughs> Não levo muita fé! hum, ah, aí é, pera aí, deixa eu tirar aqui, porque senão o lobo pode pular lá para cima, dizer, para cima não, para dentro. aqui também, pronto, sem conexão, ou com conexão, Ebo. Prontinho. Quebra aqui, quebra aqui, quebra aqui. Pronto. Coloca aqui. Aí tu me quebra também, né? Pronto. Perfect. Coloca aqui. Acho que desse tamanho tá de boa. Daí a gente vem e faz isso. Tre três creeper de uma vez, é sério? Ui. Tô vivo. Mano, três creeper e uma bruxa. Qual a chance? Ah, tentei matar. Qual é? Qual é, Man. Ai, lago. Tá. Pelo menos não acertou o cercado. Isso é bom. É sério que tinha quatro? Pera. Dando crítico da hit kill. Nossa! Essa espada é muito boa. Nossa, tá crítico da hit kill. No nossa Senhora. Gostei. Gostei dessa espada. Adorei. Prontinho. Daí a gente coloca aqui. E pronto. Bora atrás de uma vaca. Em busca de lavar coisa. Tá. Eu acho que a gente vai primeiro por aqui. Hum. Vem cá bruxa, não tem Minecraft aqui, ai, trouxa, pedi instantâneo, acho que eu não vou precisar, pode pé luminosa, obrigada, qualquer coisa, que isso, veneno Qualquer coisa é só a gente comer a comidinha. Tá safe. Veneno não mata, mas creeper mata. Não vem? Que bom. <laughs> que bom. Obrigado, continue não vi. Meu Deus, tem muito mob! Por que tem tanto mob aqui? Meu Deus do céu! Ah! Mano, tem muito mob, socorro! Que isso, velho? Tem muito mob! Normal isso? Agora eu não quero saber, isso é normal. Ai, lagou. Beleza, Minecraft lagando. Ok. Mano, não acredito que tanto de mob que tinha. Jesus, amar. É Nossa. Uma queda aqui é só uma. E vai. Va Unha Unavaquênia. Nós temos Unavaquênia. Acho que uma tá de boa. Uma tá de boa. A gente tinha o objetivo de ir atrás de comida, né? O objetivo mudou. Atrás de bolo. Atrás de fazer bolênia. Tá de sacanagem com a minha cara, né, man? Tá de sacanagem com a minha cara, né, man? Tá de sacanagem com a minha cara, né, man? Pronto. Então, deixa eu pegar aqui as... As linhas. Porque é bom que a gente pode fazer... Um arco e flecha bem novinho. Quer é dizer, só um arco mesmo. que flecha a gente já tem, se não me engano, né? Acho que a gente já tem. Bom dia. Vem, vem. Isso, isso, isso. Pode vir. Pode ir vindo, pode ir vindo, pode ir vindo. Pode ir vindo. Tá aqui spawnou um gato ali. Foi isso que aconteceu? Isso, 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 isso. Venha. Obrigado. Prontinho! No feijo não vai precisar matar bichinho. Tá de boa. Cara, tá lagando, cara. Não é possível. Não acredito que eu vou ter que ir nas configurações do Minecraft e diminuir um pouquinho o gráfico. Não acredito nisso. Tá. O que, que a gente precisa agora? Que a gente precisa. A gente precisa, Deixa eu ver como é que faz um cookie? Ah, acho que precisa de cacau. É isso, tá Faz as quantidades, por causa que é lá no caramba, lá na selva. E aqui. Tá. Trigo a gente já tem, ovo a gente já tem, leite a gente já tem a vaca, e falta açúcar. A gente precisa achar a cana de açúcar. E que maravilha. Tá bom. Agora em busca da cana de açúcar. Como é que a gente vai achar isso? Uma excelente pergunta. Tá. Primeiro a gente vai fazer um barquinho. Um barquinho. Pronto. Aí açúcar. Boa. Hum... Cadê a opção de fazer barco? Deixa eu ver. Ah, precisa de mapa Acho que eu tenho aqui, né? Tenho, mas precisa ser de madeira. Tá, eu faço, não tem problema. Ah não, pera, eu tenho um pronto, eu tenho um pronto aqui, não tinha visto. Cadê? Pronto. Obrigado. Deixa eu ver, sobrou coisa. Deixa eu ver o que mais eu posso deixar aqui. Terra, linha, olho, poção não tem, é a primeira poção que eu tive, que eu tenho? Caramba. Primeira poção que eu tive. Pólvora, picareta, eu acho que é bom a gente levar, porque tipo, vai que a gente encontra alguma coisa. Né, né? Questão distante, prontinho. Procurar então. Acho que o, o tanto de picareta que a gente já tem tá de boa, porque qualquer coisa a gente pode só fazer uma, uma outra e pronto. Ah, é pra, é pra isso. É, na dúvida, vou levar, a, vou levar a stick. Vou levar a stick. Esse aqui tá bom, eu acho. Esse aqui tá bom. Vamos sair por aqui, que aqui já dá direto no Rio. Ou a gente pode tentar procurar por lá primeiro, né? Porque a gente não. Não tem uma explorada para lá. Só pra cá e foi pouco. Para cá a gente não viu nada ainda. Então bora pra lá. Começar já dá uma Visualhada melhor. E também, tipo. Acho que a gente tem que começar mais a jogar mais o game e não fazer coisas assim aleatórias. No tipo, começar já a se preocupar com farmar coisa necessária para poder terminar o game. Poder ir lá pro end, matar o dragão e tal. Caramba, tem uma caverna. Meu Deus, quanta aranha. Gente, isso é normal? meu Deus tá, aqui a gente já tá entrando num outro lugar espera oh, aí oh, olha isso aqui é o que chamam de bioma das flores é vou oh, ter um, tem um mini burrinho um mini cavalo, já ia falar. Tem um mini burrinho ali, que bonitinho. Deixa eu ver. Tá. Se eu não me engano, cana-de-açúcar tem perto de areia. Eu acho. Não de, perto da água. Não de areia. Vou comer um pouco que eu tô... Com pouco... Opa! Piuma de neve! É, piuma de neve! Olha só! Candy de açúcar! chama. Acabei de ver! Acabei de ver! Minde! Tá! Deixa eu ver A gente pode tentar fazer um negócio Assim Sem ser nesse vídeo sim no outro A gente pode Começar a explorar mais esse lugar aqui De neve O que, que vocês acham? Acho que seria uma boa Não tem mais cano de açúcar Tá ah, Tem um monstro polar aqui não posso chegar muito perto, senão dá ruim. Mas ao mesmo tempo também seria bom, porque. Ele ia me matar. E eu ia dar spawn lá em casa. Tem uma caverna debaixo da de água. Acabei de ver. E antes que alguém me pergunte, ah tá, vai matar o Warden? Com certeza eu não vou matar o Warden. Com certeza eu não vou. Não porque eu não quero, é sempre com certeza eu não vou conseguir. Muito difícil. Eu não sou doido de tentar matar, né? Tem mais cana de açúcar aqui. Minde. Minde. Obrigado. Obrigado. Vou pegar bastante. Por causa que aí a gente pode. Fazer outros. Fazer mais cana de açúcar. Porque tipo. A gente não vai usar só para fazer. Açúcar. A gente vai também usar para fazer papel. Para depois fazer mapa. E depois a gente tem que achar. achar mais redstone, que eu só tenho uma, não lembro quanto que era, para poder fazer uma bússola. Acho que é bom a gente deixar uma galinha aqui. Acho que é bom a gente deixar o barquinho aqui, né? A galinha foi no barco. Tem certeza? Nossa, não creio. Tá, vamos deixar o barquinho aqui. Deixar ele exatamente. Aqui. Né, galinha? tá no barco. Que bonitinho. Eu deixaria, porque qualquer coisa é só a gente pular na água e ir nele. Simples assim. Deixa eu ver. Tá. Como é que a gente vai subir aqui? Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Nice. estamos chegando em casa. O oh, caramba. Entrar pela parte da frente, por causa que aqui já tem um, um baú com os itens, já tem a craft isso, e pai e tal, e, né? Primeiro a gente vai precisar pegar leite também, né? Fazer açúcar, tá? Ovo já pegar aqui, se não me engano tem um mais aqui deixa eu pegar não, acho que eu tinha tá, cadê? aqui e aqui aqui, vamos ali pegar só não sei porque que eu tô com um balde de água não sei eu quero ah, pera aí. Quero fazer um teste. Eu não sei se vai dar certo. Eu acho que não vai dar. Calma aí. Provavelmente não vai. Eu acho que a gente fez merda. Pera aí. Acho que tá coisado aqui. Pera aí. Pera, aí, pera aí. Tá? Não tá. Ok. Então vamos deixar aqui. Pronto. Ordenha. Ordenha. E... Ordenha. Se não me engano, leite também é bom pra... Tirar encantamento, né? Se não me engano, qualquer coisa aparece Pillager e a gente queria matar, a gente ficar com aquele encantamento de coisa que esqueci o nome. É só a gente tomar leite, leite quente. Agora fazer papel, fazer uns sei, aqui. Posso fazer mapa em branco. Peraí, primeiro eu quero ver o negócio. Fazer o bolo já? Bolinho! E nós temos o um bolinho, não dá comer direto, né? Não ah, deixa eu pegar um bloco. Pegar um de madeira? Não. Pegar esse aqui. Hum, aqui. Pegar esse aqui, né? Colocar epa, boa. Vamos deixar um bolinho. Aqui Daí a gente pega ele aqui E coloca aqui Vai. Ah, acho que não dá por causa da coisa Então Tira a coisa E bolinha Unha bolinha Recupera quanto de coisa? Ah tá, para dois e meio Hum Tá, deixa eu pegar redstone, redstone ferro. Deixa eu ah, blá, blá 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 blá. Né? A gente precisa da quanto para poder. Ah, a gente pode fazer. É com uma. Perfeito. Mapa em branco, mapa localizador vazio. Perfeito. Perfeito. Deixa eu ver. Mais do que perfeito. Nice, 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 nice demais, nice demais. Daí fica aparecendo o meu ícone ali. Nossa, agora eu fui muito esperto. Nice, cara, nossa. Vamos que vamos, man, vamos que vamos. Mas, bom, eu espero que vocês tenham gostado. A gente fez a Anel Blade. A gente pode tentar ir atrás dos outros itens para poder fazer as espadas. Tipo. Cadê? A gente pode tentar fazer essa aqui, a Liberator, que não é muito difícil, a gente só precisa de redstone. A gente pode tentar fazer a Tyrant, ah é Liberator dá 18, essa aqui dá 15. Hum, até então bom a gente ir atrás. A Tyrant, Tyrant não é difícil, mas é um pouquinho complicado achar os itens. Essa aqui. Git, que é isso? Não tem nome. E essa aqui. Queen Knight Rouge não é muito boa. E Esse item aqui, Black Iron. Dust of Onyx. Essa daga. Hum, tá, por enquanto a mais sorte é, é essa aqui, que a gente pode estar aí atrás e fazer Tirante Dragon, dá 20 de dano. É, bom. Eu espero que vocês tenham gostado do Tomes. porque eu gostei. E é isso. Até mais.